Meu Rosário vai pintar, olha aí! Como disse ele, a bola pune! Gol! O nome do craque é... Camiseta número 13, é o Pedro! Aqui chegando o Rosário, tocando por baixo, perdeu a chance e marcou! Anderson para Pedro Henrique no cruzamento, pro toque de cabeça, na canela, se atrapalhou, voltou na furada, recuperou Daniel Alguiar em cima do goleiro, cavou o pênalti! Sim. Toca a bola, opa, é pênalti! Ô Pedrinho! Pedrinho dentro da grande área, foi catado e aí é pênalti! Opa! É pênalti! Atenção, pênalti! Agora isolado do seu grupo. Falta já cobrada. Pedrinho joga na área. Olha o Ramon.